cidade aqui é mais complicado, mas... Residente aqui, o responsável pela obra é da Construtora Sucesso. É, Albertina. Sim. Francisco é o bom gesto aí também. Trabalhando no IDR. Francisco, né? Laboratorista também do IDR. É lotadão, né? Quer dizer? Não, eu estou em uma pessoa. Está em uma pessoa agora? Foi pra lá, né? Abandonou o sertão. Não, só lotado, mas não tem que estar casinha. Sim, tem que estar. Não, só lotado. A diretoria tem basicamente todos os equipamentos para fazer a. A compactação do material que a gente tem, a compactação do CDR, a granulometria, o limite e a quadra de areia. Então a gente está vendo agora a compactação ali, né? Tem esse equipamento, uma relação para fazer tudo. E aqui tem uma prensa do CDR, que é a CDR extensa, e essa parte ali de compactação. Então um tanquinho de lateral, né, que bota o material, eu chamo isso de CDR, né? Já tem os 4 dias para depois comprar isso, é bem extensa. Então passou um momento dessa, aí tem essa parte aqui. Desculpa, tudo é. Dá uma olhada, mostrar direitinho. Ó, ele quer ver a compactação, como ele está fazendo, né? Normal e modificado. Faz o inglês lá em cima, que é o da cidade de campo. O que está fazendo aqui, ó? Preparando a amostra para compactação. Está preparando aí, tem um processo de compactação. Tem mais peneira. Tinha errado aqui de ponta luz, já preparado para fazer a homogeneização. A homogeneização é feita botando um percentual de água ali, a homogeneização vai trazendo para cá. A primeira parte é a preparação da amostra, né? Compactação. Então,
melhor não ter ouvido. Você termina no estado de compactação. Até assim, funciona assim.
quando há concorrência, já tem uma região lá. A montagem do laboratório. É, pessoal, mostrei aí, estava dizendo para vocês agora. Quem vai ao mercado? Já se complementa a compactação, né? 9,520. Vai anotar aqui.
Thank you.